Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês esse apartamento localizado aqui na rua Machadinho, bairro Rio Branco, em Canoas. Estamos aqui na sala do imóvel, a porta de acesso. Apartamento novo, né? Recentemente aí colocado o piso, então ainda está em fase de conclusão aí da instalação do piso. É um apartamento de dois dormitórios. Aqui nós temos o primeiro dormitório. Imóvel bem iluminado, muito bem ventilado. Então aqui o primeiro dormitório. Segundo dormitório. Também excelente iluminação natural. Olha aí. Aqui nós temos o banheiro com pia, sanitário. Espera para chuveiro elétrico. Revestimento cerâmico aí no banheiro. E aqui a parte da cozinha, né? Cozinha aí com pia. Olha só. Entrada de gás central, tanque, espera para a máquina de lavar. Todas as tomadas, três pilas. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou deste imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.